Defesa Civil envia apoio às famílias vítimas das fortes chuvas na região serrana do Rio de Janeiro. E Ministério da Integração autoriza repasse de mais de 5 milhões de reais para as vítimas de Minas Gerais e Acre. E veja também nesta edição do NBR Notícias. Ministério da Saúde autoriza a contratação de profissionais para fortalecer a rede saúde mais perto de você. Desabamentos por conta das chuvas em Teresópolis, no Rio de Janeiro, deixam 5 mortos e centenas de desabrigados. E Secretaria Nacional de Defesa Civil envia grupos de apoio ao local. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. O Ministério da Integração Nacional autorizou essa semana o repasse de mais de 5 milhões e 500 mil reais para ajudar as vítimas de cidades atingidas pela chuva em Minas Gerais e no Acre. Os municípios dos dois estados foram atingidos recentemente por fortes chuvas que provocaram inundações. A situação de emergência de cada um desses municípios já foi reconhecida pela Secretaria Nacional de Defesa Civil do Ministério da Integração Nacional. Os recursos federais devem ser empregados na assistência e socorro às vítimas, na compra de alimentos e remédios e nos reparos aos danos provocados pelas chuvas. No Acre, as cidades beneficiadas são Brasileia e Sena Madureira. Todo, cada uma dessas cidades vai receber cerca de 300 mil reais. Já os recursos federais para o estado de Minas Gerais totalizam cerca de 5 milhões e 500 mil reais. Entre os municípios beneficiados no estado estão Ponte Nova, Governador Valadares e Viçosa. De Brasília, Daniela Almeida para o NBR Notícias. E a situação ainda é complicada na região serrana do Rio de Janeiro por causa das fortes chuvas que atingem aquela área. 5 pessoas morreram vítimas de desabamento no município de Teresópolis e 400 estão desabrigadas. A Secretaria Nacional de Defesa Civil já enviou um grupo de apoio ao local. A repórter Ana Gabriela Salles tem ao vivo as informações. Boa noite, Ana Gabriela. Boa noite, Madeleine. Representantes do Grupo de Apoio a Desastres aqui do Ministério da Integração Nacional viajaram hoje para Teresópolis para acompanhar de perto as ações da Defesa Civil do Estado e do município. Até agora, o governo do Rio de Janeiro não solicitou recursos extras para ajuda às vítimas, mas 600 cestas de alimentos já foram enviadas ao local. A Secretaria Nacional de Defesa Civil também deve enviar geólogos para a área atingida para prevenir contra novos deslizamentos. A situação é de alerta porque ainda pode chover nas próximas horas. Madeleine. Obrigada pelas informações, Ana Gabriela. Espécies da fauna brasileira ameaçadas de extinção, como a onça-pintada e o lobo-guará, podem ser reproduzidas em cativeiro com a ajuda da genética. Para isso, o Instituto Chico Mendes de Conservação de Biodiversidade definiu regras. São animais raros na natureza, com população pequena, que precisam do manejo em cativeiro para garantir a preservação. A ideia é construir uma espécie de poupança genética, como se fosse uma arca de Noé dos tempos modernos, que permita o repovoamento desses animais, como a ariranha, a onça-pintada, o lobo-guará, a jacutinga, a tartaruga, entre outros. A gente vai avaliar qual que é a principal ameaça que está levando aquela espécie à extinção, e quais são as estratégias que a gente quer adotar para evitar essa extinção. Então, no caso de espécies que não existem na natureza, a única solução é trabalhar com a população em cativeiro. Para espécies que têm uma população na natureza muito pequena, uma alternativa para a gente ter uma poupança genética da espécie é ter um programa de cativeiro. Para qualquer caso, a gente poder recorrer a esse programa para a reintrodução da natureza. Uma das medidas, por exemplo, é exigir análise genética dos animais em cativeiro para evitar o cruzamento de indivíduos do mesmo ramo genético, como irmãos ou primos, e dessa forma garantir a variedade genética da espécie, como já está sendo feito com o mico-leão-dourado. Quem aderir ao programa vai ter que fazer o manejo de acordo com a orientação genética. Isso que vai mudar. Por exemplo, no nosso caso aqui, nós temos um casal de onças pintadas que reproduziram, tiveram filhotes. Esse macho já é filho de um retrocruzamento. Então, são animais que geneticamente não são bons para o programa.
O que, que se fez aqui? Com tudo com orientação do Instituto Chico Mendes, do Centro de Grandes de Carnívoros, esses animais não têm interesse de ser reproduzidos. Eles servem para educação ambiental, para sensibilizar as pessoas, para conservação, mas para reproduzir eles não são bons mais. A presidenta Dilma Rousseff começa na próxima segunda-feira a visita aos Estados Unidos. Primeiro ela vai para Washington e depois segue para Boston. A viagem dá continuidade às negociações feitas durante a vinda do presidente americano Barack Obama no ano passado ao Brasil. A repórter Carla Vattier tem mais informações da agenda da presidenta Dilma Rousseff neste fim de semana. A presidenta Dilma Rousseff passou o sábado em Brasília sem compromissos oficiais. Amanhã de manhã ela embarca para os Estados Unidos. Na segunda-feira vai se reunir com o presidente Barack Obama. O objetivo da visita é estreitar ainda mais os laços entre os dois países, que já têm um histórico de parcerias. O Brasil sempre teve nos Estados Unidos uma referência importante, mas sempre teve também a sua autonomia para definir os seus interesses, exceto em raríssimas ocasiões históricas. O Brasil sempre teve uma política externa muito, muito autônoma, inclusive com relação aos Estados Unidos. Mas, como eu disse antes, há uma convergência de valores, uma convergência de princípios e de interesses. No ano passado, durante a visita de Barack Obama ao Brasil, foram assinados acordos em áreas como educação e energia. A cada encontro, novas possibilidades se abrem. Essas visitas presidenciais, tanto a do presidente Obama quanto agora da presidente Dilma, na verdade coroam um processo mais silencioso de negociação que vem ocorrendo há anos. Há uma relação muito fluida, muito madura, eu diria, muito direta das duas diplomacias. Essa relação se espalha para outros órgãos da administração pública federal. Nos últimos anos, como observamos antes, de fato os Estados Unidos começam a olhar para o Brasil também com a perspectiva de aprender algo. Então há uma relação de diálogo muito, muito positivo. Apesar de o Brasil ter tomado nos últimos anos algumas atitudes muito, muito firmes no ambiente internacional, que desagradavam, por exemplo, a percepção dos americanos, em momento nenhum isso contaminou o profissionalismo da relação diplomática e política entre os dois governos. O Ministério da Saúde liberou recursos para a criação de 50 novos núcleos de apoio à saúde da família em 49 cidades de 14 estados. Em todo o país, as equipes do Programa Saúde da Família acompanham de perto como vai a saúde da população. Seja dentro de uma unidade básica de saúde ou indo até as casas das pessoas, os profissionais de diferentes especialidades ajudam a prevenir doenças como hipertensão e diabetes e na reabilitação dos pacientes. Com o objetivo de qualificar médicos, dentistas, enfermeiros e agentes comunitários de saúde, o governo federal investe em núcleos de apoio à saúde da família. Dentro da estratégia da rede Saúde Mais Perto de Você, nos núcleos, novos profissionais atuam em conjunto com as equipes do Programa Saúde da Família, discutem casos de pacientes, ações de educação em saúde e participam de consultas médicas. O Ministério da Saúde quer fortalecer a rede saúde mais perto de você. Por isso, autorizou 49 municípios de 14 estados a contratarem profissionais para atuar em núcleos de apoio à saúde da família. O Ministério da Saúde vai investir também cerca de R$ 580 mil para instalar 50 novos núcleos. Para o custeio das novas unidades, os recursos federais chegam a quase R$ 7 milhões por ano. E para ter núcleos de apoio à saúde da família, o município interessado deve ter pelo menos 3 equipes do programa e elaborar um projeto. É fazer um projeto, encaminhar a Secretaria Estadual encaminha para nós e a gente publica a portaria já autorizando a implantação do núcleo e repassando a partir daí recursos mensalmente para cada núcleo de apoio à saúde da família. A Polícia Rodoviária Federal já se prepara para o retorno nas estradas do feriado da Páscoa. A repórter Daniela Almeida está ao vivo e tem as informações. Boa noite, Daniela. Boa noite, Madeleine. A Polícia Rodoviária Federal vai reforçar a Operação Semana Santa durante a volta do feriadão nas estradas brasileiras. Os agentes rodoviários vão atuar em pontos considerados estratégicos, principalmente na entrada das grandes capitais. Mas duas situações preocupam os policiais: a ultrapassagem em locais proibidos e também o uso indevido dos acostamentos. A fiscalização com bafômetro vai continuar rigorosa. Qualquer motorista pode ser abordado
abordado por um policial. Durante os últimos 3 meses, foram cerca de 170 mil testes. E o movimento médio nas estradas brasileiras aumentou em 30% durante o feriado. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, na volta para casa, algumas estradas podem receber um tráfego de veículos 5 vezes maior do que o praticado em dias normais. E um alerta para o motorista brasileiro para que ele volte em segurança. A Polícia Rodoviária diz que na saída para o feriado, o movimento, o trânsito, foi dividido entre quinta e sexta-feira. Mas na volta, o movimento deve ser concentrado neste domingo. Madeleine. Obrigada pelas informações, Daniela. E nos aeroportos, a Infraero também mantém um reforço para garantir o atendimento neste feriado. Foram só 2 milhões de passageiros. Eles devem passar pelos aeroportos também na volta de todo o país. Veja agora os fatos que marcaram a semana no governo federal. Espanhóis que quiserem entrar no Brasil precisam cumprir novas exigências do governo brasileiro. O tratamento dado a eles agora é o mesmo que os brasileiros recebem quando viajam para a Espanha. Balança comercial de março fechou com saldo positivo de 2 bilhões de dólares. As exportações brasileiras foram maiores que as importações. O programa Crescer quer atender até 2013 quase 3 milhões e meio de pessoas. São empreendedores informais, individuais e microempresários que sonham em ter um comércio ou até mesmo em ver a renda crescer. O Brasil espera acabar com carência de vaga nos presídios femininos. Para isso, serão usados recursos do Fundo Penitenciário Nacional, que teve arrecadação recorde no ano passado. A quantia passou de 390 milhões de reais. A verba também vai ser usada para assistência à saúde das detentas do Rio de Janeiro, Pernambuco, Espírito Santo, principalmente das grávidas e daquelas que têm filhos em idade de amamentação. Campanha Nacional de Trânsito para o feriado da Semana Santa deste ano alerta o motorista sobre os riscos de acidentes durante as viagens. O foco são as ultrapassagens indevidas, que no ano passado foram responsáveis por quase 3 mil mortes. Rendimento médio do trabalhador brasileiro aumentou nos últimos anos. De 2003 a 2011, a alta foi de mais de 30%. Quem entra no mercado de trabalho agora percebe um aumento real de 5% no salário, em comparação com o primeiro bimestre de 2011. Os números são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED. Procura nacional por voos domésticos aumentou no mês de fevereiro. Os dados são da ANAC, Agência Nacional de Aviação Civil. Ensino superior no Brasil pode ser uma excelente oportunidade para alunos estrangeiros que, após a conclusão do curso, voltam para casa com o objetivo de ajudar no desenvolvimento de seus países. Desde o ano 2000, o Ministério das Relações Exteriores já apoiou a formação de 7.200 estudantes de países em desenvolvimento. O governo brasileiro anunciou pacote de medidas para fortalecer a economia e estimular a indústria. Entre as ações para beneficiar o setor estão a desoneração de impostos, a redução de juros, o aumento do crédito. As medidas fazem parte do Plano Brasil Maior, lançado pela presidenta Dilma Rousseff no ano passado. Durante cerimônia de anúncio das medidas de estímulo à indústria nacional, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que o desenvolvimento do país depende de uma indústria forte, inovadora e competitiva. A Organização Mundial da Saúde alerta os países para adotar medidas que garantam o envelhecimento saudável da população. Este é o tema escolhido pela entidade para o Dia Mundial da Saúde, que vai ser celebrado no próximo sábado. Estão abertas as inscrições para o Pronatec Copa, programa de qualificação que tem como meta formar 40 mil profissionais por semestre em 32 áreas ligadas ao turismo. São cursos de auxiliar de cozinha, camareira e garçom, além de aulas de inglês, espanhol e libras.
Com a Lei de Acesso à Informação sancionada pela presidenta Dilma Rousseff em novembro do ano passado, instituições públicas passam a ter o dever de divulgar na internet informações como estrutura organizacional e execução orçamentária. A ideia é que os dados sejam acessados facilmente por qualquer cidadão. Agora, os servidores dessas instituições serão capacitados. Índice de preços ao consumidor amplo, que mede a variação dos custos, registrou inflação de 0,21% em março. A taxa é inferior à verificada em fevereiro passado. Este é o segundo mês seguido de queda do indicador. Levantamento divulgado esta semana revela que não houve, em termos absolutos, aumento do desmatamento da Amazônia legal entre agosto de 2011 e março deste ano, se comparado com o mesmo período anterior, entre 2010 e 2011. A Agência Nacional de Telecomunicações aprovou o chamado Acesso Individual Classe Especial, o telefone fixo para a população de baixa renda. A partir de junho, podem ser beneficiadas todas as famílias inscritas no Cadastro Único dos Programas Sociais do governo. Fabricantes de cigarro têm 3 meses para mudar o número do Disque Saúde nos maços dos produtos. Desde que a Lei Seca começou a valer em junho de 2008, a Polícia Rodoviária Federal já fez quase 3 milhões de testes de bafômetros com motoristas em todo o país. No ano passado, foi feito em média um teste a cada 45 segundos. 370 milhões de reais vão ser destinados a aumentar o número de vagas em cursos de graduação à distância dentro do programa Universidade Aberta do Brasil. É um sistema formado por universidades públicas que oferece curso de nível superior à distância para quem tem dificuldade de entrar na universidade. A prioridade é a formação de professores. Novo laboratório de pesquisas florestais, inaugurado esta semana no IBAMA, vai fazer pesquisa com madeira para melhorar a qualidade de vida das pessoas e descobrir espécies nativas pouco conhecidas na região amazônica. A finalidade do trabalho é proteger o homem e o meio ambiente. Primeira rodada de visitas aos estados que vão receber jogos da Copa de 2014 mostra que o cronograma segue os prazos previstos. Uma exposição em Brasília reforça a necessidade de preservar a floresta amazônica. A Rio Voadores mostra como as correntes de umidade da Amazônia percorrem o Brasil de norte a sul e são responsáveis por boa parte das chuvas no país. Uma só árvore da região amazônica é capaz de liberar até 300 litros de água na atmosfera por dia. E a circulação dessa umidade é chamada de rios voadores, fenômeno estudado pelo piloto Gerard Moss e cientistas desde 2006. Os rios voadores são correntes de ar úmido que transporte o vapor de água que vem da região amazônica para outras regiões do Brasil e que fazem parte justamente desse equilíbrio importantíssimo de vapor de água, de umidade na atmosfera. O vapor de água que sai da Amazônia é responsável por grande parte das chuvas nas regiões sul, sudeste e centro-oeste. Só que em Brasília, segundo a pesquisa, 20% das precipitações são causadas por esses chamados rios voadores. Em São Paulo, são 40%. A Agência Nacional de Águas monitora o volume de chuvas e a evaporação da água. Cerca de 15.200 quilômetros cúbicos de chuva caem por ano no país. E uma das preocupações da pesquisa é que o desmatamento na Amazônia pode gerar a escassez de chuvas e mudanças climáticas em outras partes do país. A gente sabe que 1 metro quadrado de floresta evapora mais que 1 metro quadrado de mar. Então é uma fonte de recirculação muito importante. E a gente quer comprovar que a floresta, cada árvore é importante e que precisamos realmente manter essa floresta viva. Uma exposição do projeto em Brasília, que tem apoio do governo federal, mostra os resultados da pesquisa e atrai curiosos. Eu acho que a gente só vai ter desenvolvimento sustentável se a população entender, na verdade, do que se trata e os perigos e desafios que tem aí pela frente, né?
Essa edição do NBR Notícias fica por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Uma boa noite para você e um ótimo domingo de Páscoa. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.